Amiga, vai me dar R$ 50 aqui pra ela slime aqui que eu fiz, tá? E, gente, não precisa você escolher a cor aqui, não. Bom, gente, eu vou guardar ela com espuma de barbear, porque pra mim é assim mais fácil, né? Deixa eu espuma aqui, gente, porque assim fica bem mais... Acho que, gente, fica bem mais fácil de guardar ela, né? E, gente, essa slime aqui, ela é uma fluff, tá? Gente, se vocês quiserem uma fluff assim, vocês me mandam pelo comentário falando como vocês querem. Bom, gente, isso aqui que você tá vendo aqui na minha mão é a slime da minha amiga. Gente, que ela precisa de uma hidratação, então a gente mete espuma de barbear, gente. Gente, ela fica assim porque é normal, tá? Ela tá se ativando, né, Alice? Com a espuma. Ela vai ativando com a espuma. Ficou obrigada linda, ó. Que detalhe. Isso aí. A gente vai começando. Ô, gente, que série vocês estão? Pegar mais isso. Bom, gente, eu tive que forrar sem querer esse Pegar pente aqui. tudo. Alice não quer o armazenamento da mensagem. Tinha que pegar tudo, gente. Ó, fica assim, ó. Quando a gente coloca espuma, tá, gente? Se você não manter ela, colocar a espuma de barbear nela, quando você quiser dar pra uma pessoa, amiga, vá lá, viu? Vou comprar um pote específico pra minha amiga. Amanhã... Eu vou dar um potinho de espuma de barbear, porque se ela quiser. Vou dar um potinho de ativador pra ela. Ó, gente. Ela ainda vai ganhar brinde. Quem quiser comprar, é R$10 cada. A pequena, a média e a grande. Gente, quem quiser comprar a minha, a pequenininha, ela é R$1. A média é 10 e a grandona é 20. Mas, se você for inscrito no meu canal, você tem desconto. Ó, gente. Se for hater, gente, eu não vendo não se for hater, não. Se não gostar do meu canal, não vai ganhar. Deixa eu falar aqui com o pessoal, Júlia. Tá, Deixa eu falar. Ó, gente. Olha, R$5 a grande, R$10. E a grande é R$20. E a Ô, vô. Na verdade, gente, o brinde vai ser bala e pirulito pra quem comprar. E, gente, vou pedir pro meu avô comprar papel de presente. Bom, gente, me segue, se você ainda não me segue, pra você garantir a sua slime, tá? Tá bom, gente? Gente, eu tô querendo juntar uma graninha, tá? Pra eu conseguir, sei lá, comprar alguma coisa. Tá, gente? Comprar minhas slimes. Gente, eu ainda não tenho a tabela de preço ainda, mas eu vou colocar.